Fala galera, aqui é Camila, treinadora da Bpro, e hoje eu tô aqui com vocês para dar sequência nas dicas semanais, falando sobre o pistol. E essa dica ela vai para quem gosta de treinar, para quem quer aprender ou até mesmo desenvolver uma melhora, uma performance melhor no movimento. Lembrando que esse exercício nós não aplicamos com os alunos iniciantes, justamente porque nós temos aí uma exigência, um nível de treinamento um pouquinho maior no trabalho, principalmente de força. E aí, se nós pensarmos na execução do pistol no movimento normal, sem nenhum auxílio, o que que acontece? Os erros mais comuns que nós notamos é, por conta da amplitude, uma flexão da coluna lombar e uma falta de estabilidade no joelho. Isso acontece justamente porque no momento que eu quebro a paralela, que eu aprofundo esse movimento, eu tenho meus dois quadris em flexão. Automaticamente eu perco a estabilização da coluna lombar, sobrecarregando a mesma. Então eu vou mostrar para vocês para que fique visível e mais claro esse entendimento. Conseguiram visualizar? Então, por conta da amplitude, eu perdi a estabilidade lombar e sobrecarrego a articulação. O exercício que eu trouxe aqui para vocês hoje, ele vai me facilitar por conta de ter esse limitador da amplitude. Então, a ideia aqui é que eu execute o movimento, fazendo a manutenção de todas as ativações, de todas as funções, para que eu consiga dar um volume e dar qualidade ao movimento. Então eu quero que vocês agora vejam o movimento, o mesmo movimento sendo reproduzido na caixa. Então ficou claro, através aqui da demonstração, que com o auxílio do caixote, com esse limitador, eu consigo fazer a manutenção da minha coluna lombar e consigo dar um trabalho melhor ao meu aluno, um trabalho com volume, com qualidade de movimento. Se eu percebo que o meu aluno está bem com essa altura, consegue estar desenvolvendo um bom padrão, eu consigo ir progredindo, diminuindo essa altura. Certo, galera? Espero ter ajudado vocês, espero que essa dica entre aí no trabalho de pistol de vocês e vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, galera!